Saudações a todos, vamos ao nosso caso, ele encontra-se nesse site. E as imagens que nós temos no caso são essas: é uma tomografia computadorizada do abdômen com contraste venoso. Observe que os vasos estão hiperdensos em relação aos músculos, e contraste oral: veja, contraste oral no interior das alças. Nós temos esses quatro cortes e vemos uma alteração grosseira, fácil de identificar aqui nas alças de intestino delgado. Vamos ver mais de perto. Observe que há uma parede na porção externa, depois temos um Pouco de líquido, e no interior dessa estrutura há uma alça contendo contraste oral e bolinhas de gás. Então, temos uma alça aqui dentro dessa outra estrutura. E temos também aqui vasos proeminentes juntos dessa alça. E algumas hipodensidades que se assemelham à gordura. Quando o corte fica axial a essa estrutura, nós observamos que há uma parede externa, há uma camada de líquido, depois há uma outra parede que delimita uma alça contendo contraste oral e vasos confluindo para essa alça e um pouquinho de gordura entre os vasos. Nós vemos a estrutura tem uma parede externa e uma alça aqui no interior dela, e vasos com gordura entre eles. Então, de que se trata essa alteração? Observe aqui o esquema de uma intuscepção, uma intuscepção de intestino delgado, uma alça de intestino delgado entrando no interior dela mesma. Por exemplo, uma intercepção ou invaginação jejuno-jejunal. Quando a alça entra para dentro dela mesma, vai dar uma imagem de alça dentro de alça e ela leva o mesentério consigo. Não tem outra forma, ela tem que levar o mesentério consigo. Vai gordura do mesentério e os vasos do mesentério vão junto. Então, isso vai dar essa imagem. Esta parede aqui é a parede de uma alça, a parede externa. E aqui temos uma outra alça dentro desta alça. Aqui temos os vasos do mesentério e a gordura entre os vasos faz parte do mesentério. Aqui já é uma alça dilatada provavelmente a montante da intussuscepção, da invaginação. Aqui pegou o corte longitudinal, nós temos a parede de uma alça aqui externamente, dentro nós temos outra alça e aqui os vasos mesentéricos e a gordura no mesentério. Então, é uma intussuscepção jejuno-jejunal ou invaginação jejuno-jejunal. É uma alça entrando dentro dela mesma. Agora nesta imagem nós temos aqui então uma alça, a parede de uma alça e dentro uma outra alça. Observe que junto desta outra alça há uma imagem nodular com um septo, há um nódulo bem delimitado contendo o septo e a densidade dele, a densidade escura é muito semelhante à densidade da gordura, por exemplo, que da gordura subcutânea. Muito semelhante, a mesma densidade, a densidade da gordura. Sabemos que o ar fica totalmente preto, depois a gordura fica esse cinza escuro. Tá? Então, mesma densidade. Então, temos um conteúdo, um módulo formado predominantemente por gordura e um fino septo no seu interior, aparentemente dentro desta alça, que por sua vez está dentro desta outra alça. Como é que podemos interpretar isso, veja aqui esse nódulo aqui, a peça cirúrgica né? aberta? Veja o nódulo então isso era um lipoma, um lipoma regional que foi a causa da invaginação intestinal, a causa da intussuscepção. Ele funcionou como cabeça da intussuscepção. Né? Ele foi levado, ele arrastou na verdade, ele funciona como uma cabeça que arrasta, puxa essa parte da alça para dentro da própria alça, dando origem à intussuscepção. E aqui podemos ver uma alça dentro de outra alça com os vasos mesentéricos e o mesentério tanto no corte axial quanto longitudinal e vemos também o nódulo com conteúdo adiposo que é o lipoma então um lipoma originando uma intussuscepção invaginação jejuno-jejunal é isso então obrigado e até o próximo